Tô tão relaxado aqui porque é um visual fantástico. O condomínio é o Bosque dos Lordes, que fica no bairro do Marquês, um bairro central. E essa casa que a Cavalheiro Imóveis vai mostrar agora é sensacional. São 3 quartos com 2 suítes, com uma piscina com cascata e o melhor, água mineral, porque o bairro do Marquês é um bairro central de Maricá. É um bairro de Maricá, mas parece que a gente está na serra. É um condomínio sensacional, com uma condução na porta do condomínio. Então você não pode perder, você tem que conhecer essa casa agora. A gente vai mostrar para você uma casa sensacional, que tem até entrada de gás, gás canalizado na casa toda. Vamos ver agora essa sensacional oferta, que pode ser a sua próxima casa aqui no condomínio Bosque dos Lordes, no bairro do Marquês.
sensacional a casa. Vocês gostaram? Olha só a porta, então. Então, olha, não perca tempo. Ligue para Cavaleiro Imóveis, marque uma visita com o corretor. Quem sabe você não faz uma proposta bacana, porque essa casa vale cada centavo. E a Cavaleiro Imóveis está aqui para facilitar a sua vida. Então, você já sabe, você pode ter uma casa maravilhosa com 3 quartos, com 2 suítes, com piscina, com gás, num condomínio maravilhoso, com água mineral, com clima da serra, perto da praia. Então, você já sabe. Curta, compartilhe esse vídeo e todos os outros vídeos no nosso Facebook. Se inscreva no nosso canal do YouTube, dê sugestões. Os nossos WhatsApps estão aqui embaixo, os telefones também. Marque uma visita com a Cavaleiro Imóveis, porque aí você vai mudar de vida e vai vir para Maricá, que é tudo de bom.